Muito bonito tudo, mas não vou entrar não. 6 euros. Acho bonito, mas é não tenho, senhor. Gente, vocês vão me desculpar aí, mas meu dinheiro esse mês aqui, meu dinheiro tá no osso, então não vou entrar lá. 6 euros para entrar na catedral, deve ser fantástica. Mas eu não vou não, viu? Vou filmar só por fora aqui também. Fazer como eu fiz com a de Sevilha. De Sevilha também não entrei. Só filmei por fora. Mesmo porque de Sevilha tinha que subir aquela torre lá, que é mais de 80 metros lá de andar. Então, no, de mais de 80 metros de altura. Então, acabei não indo lá. Quem é esse senhor aqui com o hijo dele? Aqui nós temos semana pastoral. Então nós vamos nos contentar de ver a catedral apenas por fora, entendeu? E ficar muito do feliz, porque estamos passeando aqui, né? Aqui, acho que para lá, ó, deve ser o bairro úmido que ela falou. Mas depois eu vou olhar aqui no mapa, ó, e vou lá tarde, talvez, no bairro úmido, tomar um pino e comer um pincho. Linda catedral, gente. Olha aqui, gente. Vai dar pra ver, ó. Lá embaixo tem uma muralha. Deixa eu ver se eu ponho mais perto aqui pra vocês verem, ó. Tá vendo lá embaixo, gente? É um achado arqueológico, ó. Então nós estamos aqui em cima, ele é vidro aqui, ó, tá vendo? E em Viseu tem uma rua também que tem esse achado arqueológico com vidro aqui, sabe? Não dá pra gente ver direito. À noite ele talvez seja iluminado também, e à noite dá pra ver melhor. Mas agora já não dá pra ver muito direito lá embaixo, ó. Tá vendo? Ver se a gente dá uma volta ali pelo outro lado, pra ver se tem alguma coisa legal pra lá também. Tem alguém tocando. Ah lá, o trenzinho! Ah, esse trenzinho aí que eu tinha visto na internet pra passear nele, ó lá. Que não tem ônibus turístico, mas tem o trenzinho, ó. Não sei quanto custa esse trenzinho, acho que 4 euros. Aqui também tem os peregrinos, porque aqui também tem o caminho para Santiago, gente. Entendeu? Perito. Dá uma passada para este lado de cá. Já reparei que aqui na Espanha, desde lá de Sevilha, você encontra pessoas na porta das igrejas pedindo esmola. E também encontra, ai que gostoso, pessoas usando animais. No Brasil usam crianças, né? Aqui na Espanha usam animais aí para
mover o povo para dar dinheiro. Lá, lá, não é fácil não nessa vida. E a Maria Lúcia está com hambre. É uma luta entre o corpo e a alma, porque a carne quer comer e parar, e a alma quer também se alimentar de conhecimento e de locais fantásticos. Em esta sua casa solairieca. Opa! Ui, segura! Não, assim. Em esta sucada solarieca a Dom Francisco Fernandes Blanco de Sierra e Pamblay, pródigo, sembrador de escuelas, la tierra de León agradecida. Entendi nada, entendi nada, entendi nada. Aqui vamos para este caminho. Ah, estava falando que aqui tem o caminho de Santiago também, né? Só que eu não achei ainda aqui as pegadas que ela falou que tinha, as pegadas aqui. Para ver. Aqui está em obras. E eu estava filmando, ele parou de tocar, tonto. Nem vou, só de raiva, vou cortar ele também agora. Eu vou tirar. Vou tirar ele daqui, não vou deixar aparecer. Gente tonta, né? Você vê, você vai lá num lugar, a pessoa. Ai, pode filmar, pode fotografar, pode tudo. Aí você vem aqui, você quer filmar o artista de rua. Ele não quer ser filmado porque vai aparecer. Então por que que não vai fazer outra coisa, né? Se tá na rua, pombas. Nas vidrieiras. Escola de arte. Ai, que fome. Vamos ver se tem mais alguma coisa pra cá. Ai, gente, pior que onde você vai encontrando coisa bonita, né? Dá mais uma descidinha aqui nessa rua, olha. Pra gente ver o que que é. Depois voltamos. Hospitales. Ah, é hospital. HM Hospitales. Hospital. Olha que chique, gente. Que bonito, hein? Muito bonito tudo, viu? Só vamos nesse arco aqui, ver o que é, depois a gente verve. Tudo muito pertinho, viu, gente? Dá pra fazer tranquilo aí o passeio a pé, pesquisa na internet os pontos principais aí, pra conhecer e depois é caminhar mesmo, viu? Porque tudo muito perto, viu, gente? Telefônica é presente em todas as cidadezinhas da Espanha. Pensar que eu usei a Telefônica quando era criança lá no Brasil, hein? Barbaridade, barbaridade. El Diamante Negro. Tô gostosa, cidade bem movimentada, viu, gente? Não sei que dia é hoje, se hoje é quinta, sexta. Tô tão fora da realidade que eu nem sei. Ô, bebeinho. Com o papai. R$7,95 médio menu a escolher. Ai, barato, gente. Tá caro não, viu? Olha, o que que é isto? Fábrica de batatas fritas. Ah, Jesus, que paraíso. Para... Até afoguei. Paraíso pra mim isso aqui, gente. Olha, meu Deus de misericórdia. Vou até embora antes que eu fique tentada
tentada a querer comprar, porque vocês sabem que eu sou chegada numa batata frita, né? La tentación es dulce. Eu não gosto tanto de doce, viu? Prefiro salgado do que doce. Lavar, cortar e peinar, 7 euros, mas para homens, né? Mulher não é barato assim, não. Que homem não tem cabelo, né? Mulher tem cabeleira, peluqueria. Agora, em vez de ir por lá, nós vamos por aqui, ó, por esse outro caminho para vocês. Ai, as boinas, que lindas! 17 euros uma boininha, gente. Pro frio, né? Fica bonito. Ó, o homem, ó, fumando e jogando cigarro no chão. 39 euros, rebaixas. Ai, meu sonho é diminuir minha mala, viu? Meu Deus do céu. Que sonho ter uma mala pequena que eu possa eu mesma carregar sem precisar ficar pedindo pros outros ficar levantando aquela mala dentro do... do trem, viu? Do ônibus, do trem. Ficar pedindo. Detesto ficar pedindo, depender dos outros, viu, gente? Detesto, detesto. Eu tenho que dar um jeito de diminuir aquela mala, gente. Eu preciso dar um jeito. Olha lá, vamos por aqui. Ai, que bonito! Nós passamos aqui na vinda? Acho que não, né? Olha lá o trenzinho pega aqui, ó. Vamos ver aqui o que nós vamos fazer, gente, peraí. Olha, gente, nós viemos por aquela avenida aqui, ó. Agora eu não sei se essa aqui também sai lá na estação ou se eu tenho que voltar por essa aqui, eu vou me informar, tá? Peraí. Então, gente, por aqui sai também. Então eu vim dali, ó. E agora nós vamos voltar por aqui para vocês conhecendo essa parte aqui, tá? Cidade é bem movimentada, viu, gente? Olha, tem mais muralhas para lá. Nossa, tem bastante coisa para ver, sim. Achei que não tinha muito lugar para explorar, mas tem sim, viu? Quero ver se esses dois dias meus aqui eu vou conseguir filmar bastante coisa para vocês. Porque, na verdade, eu tô mais animada agora do que eu estava em Bilbao, que Bilbao eu estava bem cansada. E também Bilbao eu estava hospedada em Baracaldo, na verdade, né? E acabei, também estava no quarto, né? Você já não fica tão à vontade. Então eu estava um pouco desanimada em Bilbao, apesar de eu ter gostado muito de Bilbao. Achei fantástica a cidade. Mas não estava tão animada para filmar, né? Estava ruim do estômago, passei mal lá, tive diarreia. Então foi complicado para mim, Bilbao, não tava muito bem fisicamente, né? E aqui não, aqui eu tô bem, tô no apartamento sozinha, apesar de ter um pouquinho do barulho lá da obra e também tá com um pouco de cheiro de cigarro dentro do apartamento, mas eu tô mais disposta, né? Tô mais disposta, entendeu? Bom, gente, então o vídeo de hoje foi esse. Espero que vocês tenham gostado. Ai, que bonito, gente. Espero que vocês tenham gostado aqui do nosso passeio que nós fizemos aqui no centro de Leão, aqui na catedral. Deu pra ver por fora, só porque eu resolvi não entrar. Se você gostou, então não esquece de deixar um like aqui pra fortalecer o canal. Se inscrever se você não é inscrito ainda. E eu aguardo você aí mais vídeos ainda aqui em Leão. Eu deixo um grande abraço. Até o próximo vídeo. Tchau!